Gente, eu estou no lugar aqui e achei interessante isso. Eu não vou poder ir lá, até eles pediram que eu não entrasse lá, por conta do perigo de cobra. Mas na beira dessa estradinha de terra, tem uma casa aqui abandonada. Não sei quantos anos que essa casa está abandonada. Como está muito seco, mas muito seco também, é complicado eu descer ali. E se fosse assim, não tivesse tão seco, também não tivesse chovido muito, né? Dá pra até para entrar, mas eles me falaram o seguinte, que o perigo desse lugar é cobra, né? Olha, não sei quantos anos essa casa está aqui, né? Não dá para imaginar. Aqui, ó, pontinha do chaminé do fogão a lenha. Lá embaixo tem uma areazinha, né? Espécie de bananeira que com certeza deu muito banana no passado. Também deve dar agora no presente aqui, a geada queimou. E a casa está abandonada. E ela, em relação ao nível da estrada, ela está bem baixa, dá para vocês perceberem. Né? Ela está quase da altura, o telhado está quase da altura da água. Um pezinho de limão, que dali acho que fizeram muita limonada. Então, né? Calcula isso aqui no frio também, como é que deve ser. E está aí embaixo, gente. Abandonada. E o mais interessante é que o Kaique falou para mim, para nós, que ele sonhou com essa casa já. Nunca veio aqui e ele sonhou com essa casa. Vai entender essas coisas, né? Eu gostaria de entrar lá dentro, abrir a porta, com farolete, entrar, mas só que fui pegado desprevenido, porque eu não sabia. E olha como é que tá esse mato. Olha o mato, ó. Perigoso demais, né, Cícero? Perigoso cobra, né? É. Dá muita cascavel nesses lugares assim. Então nós estamos aproveitando aqui, mostrando para vocês. Tá o Kaique ali, a Madalena, a Janaína, Josué tá lá na frente. Josué tá ali, ó. Ficando com fome já. E nós estamos andando. E o carro tá sujando de poeira porque tá muito seco. Aqui, deixa eu contar uma história. Ei, isso aqui, ó, os antigos usavam para lixar o pé. Verdade? Ah, oh, só eu vi cair lá de cima, daqui. Isso aqui, não sei como é que chama, mas os antigos, eles usavam para lixar os pés, ué. Dá uma olhada nisso aqui. É uma lixa natural. Oh. Não é vivendo, aprendendo. Eu vou levar para me lixar o meu. Não sabe nada. Aí, ó. Ah, vou levar também. É lixa natural, ó, papéis, ó. Certo? Você que tô falando, viu? E deu certo mesmo, Madalena, aí, ó. Olha aí. E, Josué? Olha isso aqui. Fica interessante. E eu escutei o estalo que eu tava lá na frente. E é por aqui o que tá o pé. Aqui, ó. Aqui o pé. Aqui o pé, Madalena. Olha lá o pé. Olha lá o pé lá. Olha o pé aqui, ó. Olha lá o pé lá, ó. Mais pra frente ali, ó. Vamos lá. Eu escutei o estalo quando ela está. É da árvore ou é uma trepadeira? É um cipó. Eu acho que é um cipó. É um cipó, né? É um cipó. Cata mais desse, você acha? Aí eu vou fazer uma flor. Vem cá, pra você ver. Que bonito, hein, Josué? Josué, a semente. Não dá pra você colocar lá? Ó. Leva a semente dela. Madalena. Ai, que bonita. Tá. Leva a semente dela. Pega a semente pra nós, Madalena. Tô pegando. Achou a semente aí? Ó. Deixa eu ver. Vira pra cá, Josué. Ó. Pra mim ver sua ideia. Semente. Nossa, é mesmo. Aqui, a Madalena achou, gente. Ó. Vai no sol, bem, por favor. Aqui, ó. Semente dela. Vou levar, vou catar mais. Por certo, ela cai e vai. Vou fazer uma flor. Espera. Vai. Ela abre no ar e vai caindo assim, ó. Não parece mesmo? E o vento vai. Pega, não pode perder, não, né? Aqui, tem bastante? Aí põe outro aí. Aí o vento vai levando, né? E vai propagando a. A espécie. Coisa pequena lá de dentro. Então é uma trepadeira, não é uma árvore. Eu escutei quando deu um estralo, mas eu nem liguei. Vê se eu acho mais. Essa terra aqui foi colhido feijão. Vamos fazer arte. Ué? Essa terra aqui foi colhido feijão, não foi ela que você viu? É assim que tem que ser. O passeio na roça tem que ser desse jeito assim, ó. Não, igual o Marco, do canal Marco Drone, fala. A gente não premedita nada e vai acontecendo, normalmente. Aqui plantou o quê, José? Não foi arroz, não? Feijão já. Ah, foi? As palhas de feijão lá, ó. Olha lá, Kaique, outra lavoura de brócolis na riba. Olha lá pra você ver, Kaique, tanto. Olha só, gente, lá é a palha. Palha de feijão. Lá, né, José, ó. Olha lá, é brócolis também. Pode largar a mão de plantar isso.
pessoal, a Madalena achou o lugar, ó, onde fica. É, onde ficam as sementes, ó. Ó, ó, que e quem dois... vernizou isso aqui foi Papai do Céu. Ó, olha aqui, Cícero, ó. A parte de cima e a parte de baixo. Ela fica no meio, né? É, isso aí é a separação, que nem um sanduíche. Então. Vamos lá, porque nosso passeio tá bom demais, mas o tempo tá ficando curto, gente. Você acredita? O tempo tá ficando curto. Tá dando fome já, né? Vai indo lá, bem. Isso. Olha lá. Bacana, bonita. Nossa, chifruda. Que beleza. Tamanho de chifres dela, amor? Olha lá o galo. Viva o galo, Kaique. Gente, aqueles dois pezinhos de limão tá lindo. Um luxo, Madalena. Eu tô vendo lá o caminho lá. Ô, Madalena. Aqueles dois pezinhos de limão tá um luxo lá, ó. Um luxo. Olha em lá. Cima daquela pedra. Nossa, olha lá, tá até no jeitinho da gente chegar e apanhar pra comer com carne. Bem aqui, na pedra. O outro marcona. Nossa, cadê a máquina de cobrar? Ah, calma. Tá trem bom. Oh, pode apiar todo mundo. Não, não, não precisa. Não? Tô. Vai, vai, olha lá, cadê o catar o ouro lá, isso aí, ó. Olha lá, fazendo embora, velha. Aqui é antiga mesmo. Nossa, que antiga. Aqui a casa tem uns 300 anos. Vai lá. Vai. Ai, eu tinha que dar essa casa, cara. Eu tinha que ir lá. A estrutura dela, quem quer? Ó. Isso aqui é de pedra, não é? Pedra. Nós vamos pra aquele lado lá ou não? Não, na casa não vamos entrar, não, velho. Pedra não. Sobre pedra lá, é dos antigos mesmo, né? Olha. Continuando a nossa aventura, que agora já está se tornando uma aventura, né? Descubra, o Josué viu aquela casa lá, que ela é feita de pedra. Ou com pedras, como queira. Ele calcula mais ou menos aí uns 200 anos, mais ou menos. É, tem ali na frente um lugarzinho do pessoal ficava ali para ver mais longe, né? Como se fosse um deck, ou sei lá como é que chama aquilo, uma área. E tá ali, gente, ó. Tá vendo? Que coisa mais bonita e simplesmente abandonada, né? Abandonada. E ali, um paredão. Tanto é que em cima tem a mata, depois a pedra, e embaixo continua. Olha que coisa mais bonita. Coisa mais linda lá. Tem uma casinha ali, muito bem feitinha. É o paredão, a pedra. Muito bonito, viu, gente? A gente andando aqui, a gente não dá para andar mais do que, sei lá, mais do que um quilômetro e deixar de ver essas bênçãos. Olha lá. Aquelas pedras dá para entender que rolou lá de cima, né? Não, não nasceram ali. Penso eu, né? O meu que é baixo. Olha aquilo ali que você tá fazendo poço, olha amor. Isso, você para aqui, nós vamos ver que nós vamos estudar aqui. Quando eu fui por lá. Vim por lá, ó. Mas só que o meu fuscão foi lá naquele arco lá, ó. Lá, eu tava no Fusca na época. Vamos perguntar naquela casa ali, ó. Alguma casa, a gente vê o que eles vão falar pra gente. O que é bom da gente ir lá. Agora eu não desisto, eu vou subir nessa pedra. Tá louco, Arno? Você dá um vídeo maravilhoso pra nós. Tá muito. Aqui também não deve ser. E agora lá no Josimar Fiquejeira, lá tem uma internet muito boa. Aqui. Dona Maria Celeste, que pássaro é aquele ali? Ah, eu não sei, eu não conheço esse passarinho, não sei o que é não. Jacu não é. Não, jacu não é, esse daí é um tipo de passarinho, Madalena, mas não é, não conhece. Não, eu não conheço. Esse passarinho não vai muito bem aparecer. Não. Agora tem? Lá em casa tem, eu já vi deles. Tem? Mas eles andam muito, eles voam para um lado, voam para o outro. Mas é uma porção. É muito. Olha lá, Madalena, que belezinha.
pedrinha, olha. Que enfeite maravilhoso. Então? Esse é bicudo, né? Uhum. E o que, que você conta desse paredão de pedra aí? Coisa mais linda do mundo, é tão grande, né? Olha lá, gente, que coisa linda aquela ave ali. Eu não conheço. Mas quem souber, deixa aí nos comentários. Olha outra lá. Tem uma pedra no fundo do quintal dessa senhora aqui, que nós paramos aqui para pedir informação. Ó, lá tá uma parte de outro paredão. É aquele que nós já vimos filmando do lado de trás. Madalena, mostra o terreiro. Os mineiros são caprichosos, né? São mesmo, ó. Porque nós limpinho. Vemos o terreiro, fica tudo limpinho. Tem, ó, parabéns, viu? Não tem sacolinha, não tem nada. Tem nada. Não tá sujando a natureza. Isso é lindo. Ali tá a Janaína, Dona Maria Celeste, que eu acabei de conhecer. Gente, acabei de conhecer, já tô aqui no quintal dela. Olha a casinha dela, que maravilha, ó. Ai, que delícia, ó, que cor mais linda. Janela de madeira, que eu amo janela de madeira. Olha aquilo ali, ó. Que coisa linda. Que líquia, né? É aquela janela de madeira. Que líquia mesmo, pra nós. Que de madeira? A sua também é madeira? Não, lá em casa é veneziana, é mais nova, mas eu queria ser de madeira. Ó. Eu sou simples, eu gosto de coisa simples, eu gosto de madeira. Então, pé de limão. Aí tem mais outra pedrinha. Tem uns ornamentos. Nossa, naturais. Eu não reformava nada. Eu guardava o dinheiro e ficava assim mesmo. Tá delícia. Não precisa mais bonito do que isso. Olha o pezinho de pimenta. Olha que piso mais maravilhoso. E pode dar eu sou sozinha. Olha. É só assim. As meninas, eu tenho três, casou tudo. Uma mora em Poço, uma mora em Poço. Olha aqui a hortinha. Barro de baixo. Uhum. É normal, cada sítio tem a sua hortinha. Ó, pequenininha. Ó. Que capricho, olha aqui, Madalena. A horta. Que gracinha, limpinha. Parabéns, viu? Nossa. Tudo cheirando, meu Deus. Que lindo. Olha que cozinha maravilhosa. Kaique, traz o celular pra mim gravar o fogão. Deixa eu ver o fogão dela. Nossa, que gostoso. Você quer reformar o quê aqui, Madalena? Olha meu isso. Meu Deus, pra quê? Esse não fogão lindo. Nada. Isso aqui é uma relíquia. Não é possível. Olha lá, olha lá. Vou tirar essa aqui. Olha a panela. Oi, não. É tudo oi, tudo bem? Panela, que lindo. Desculpa, a invasão na casa das seis. Aqui é muito bonitinho. Tá gostando aqui. Ela tá achando muito bonito. Esse aqui é o dono da casa? É. Eu falei pra ela, eu sou Suzinha, não é mesmo? Você é dos seis tudo. Ai, que lindo. Como é o nome do senhor? É Antônio Pereira. Antônio Pereira e a Dona Maria Celeste. Gente, vocês precisam conhecer esses mineiros, viu? É gente boa. É daqui gente da minha boa. Terra, orgulho de Minas Gerais. É da terra queimada. Eu sou nora do seu Deca. Prima da Sandrinha. Prima, sua prima irmã da Sandra? É mesmo. Sobrinha da tia Zanquinha. Meu nome é tio. Ali cheio de neve. Viu isso, né? E não vem na casa dele? É escuro aqui. Desculpa, mas fizeram, né, de manchua. Mas a casa é 7 cômodos. Nossa, era grande. Então nós tínhamos buscado batiga e passar a rebocar a casa inteirinha. Mas ficava branquinha, menina de Deus. Foi mais lindo do mundo. Olha, que legal. E a janela tudo madeira. E quantas vezes por semana que passava isso, a tabatinga? Passava, conservava bem. Passava de 15 dias. Ah, no fogão também. Ficava da cor sacola. Branquinha, menina, foi mais linda. No fogão também, né, Dona Maria Estrela? No fogão também, tabatinga. Ah, eu lembro lindo. Da minha mãe contando. Tá vendo? Essas coisas que você contava? Contava. Que ela passava. Nas costas, lá da peça eu vou ver lá. As casas. Ela falava assim que ela passava toda semana, todo final de semana. E a Tubatinga era a mesma coisa que São Paulo. Aí depois mudou tudo. Ele foi pancal, foi pontinho, já foi da peça banda, já cobreceu. Agora hoje tá essa beleza, olha aí, Madalena. Tá assim de limpar assim. Assim de limpar. Parei de fogão, você precisa passar a Tubatinga, né? Pra ficar branquinha, né? Por causa da fumaça, né? Mas o que eu vou falar pra você?
A vida nossa é mexer com tabatinga mesmo. Tabatinga, né? É, e ela bom. Faz uma aparência bonita na parede. Precisa de ver qual é mais linda que é. Você tem uma casa branca, você explica, fica encantado. Dona Maria Celeste, explica pra nós o que, que é a tabatinga mesmo? A tabatinga é terra, né? É um barro, né? É um barro branco. Branco. Não é com esse... Um argila? Não é com esse carro mesmo. Só que ela é terra. Ela é gruda, né? Grudinho. Que não é argila, né? É. Mas é bonito demais. Bonito demais. Lindo demais. E pra dar liga, se você quiser passar grosso, pode passar água por cima, mas depois você passa só ela própria, pra ficar branquinha, que ela dá o lustro. Você passa ela com poste de vaca. Ah! Olha, dá aquela soca. Liga. Soca. Sova ela. Você passa de craring. Bonito. E depois você vai passando, só a tomatinha pura. Nossa, fica um brilho só. Olha, que bonita uma casa tabatinga. Eu lembro, naquela manhã de tarde, a minha vizinha minha tinha o chão, era tabatinga. Nossa, você entra na casa, você precisava ver o nome do pai, porque foi mais lindo, mano. Era muito branquinho, né? Eu olhava assim, minha mãe tava entrando no ar, você ia dando uma casinha de luz, né? Que lindo! Mas como é que eu ia ver? Eu falei, de lenha. Nem não ia, porque tinha vergonha. Aí o que ela tá conta? Que aí a gente ficava acanhado, porque ia entrar numa casa tão limpinha daquela, né? Tu bate o chão, não é muito difícil, né? Abre ali pra mim, Jana. É, nem piso não tinha na casa. Era só de chão. Então passava, tu batinha e ficava brilhando. Ficava bonito mesmo. Ficava bonito, né? Ficava bonito. Então, galera, oi, a gente estamos aqui, né? Não, vamos lá visitar a pedra do Itacolomim. E a gente quer ficar aqui, paramos aqui. E conhecemos essa maravilhosa senhora que, olha que coisa mais linda, que recepção maravilhosa. Que fez com a gente, tô encantada, obrigado, viu? Gente, obrigada. Viu? Obrigada, senhora, de receber nós assim, eu tô encantado. Ah. Isso aqui não tem preço que paga pra não nós, não. Não tem mesmo, viu? Não tem preço? Não. Não tem preço. Qual é o preço? Vai tomar um copo de café. Ai, olha só, gente, olha só. Já apareceu um cafezinho da IKEA. Ai, um cafezinho de outra pessoa diferente, né? Ah, é. Pra você ver. Acho que até eu que não tomo café vou tomar, viu? Uai, né? Não tem força. Que coisa mais linda. Madalena, pera que eu vou pegar o meu celular. Quero tirar uma foto aqui. Traz a lâmpada pra mim da filmadora. Lâmpada? Mas tem que... Fala pro Cícero pegar pra você. Dona Maria Celeste, quantos filhos a senhora tem? É marido dela, aquele outro está encostado. Aquele que está encostado é o menino dela. O marido dela está da banda de lá. Ah, aquele é filho dela? É. Aquele que está de camisa vermelha, é seu, né? É. Não, meu rapazinho, não. É filho dela. É filho dela. Quantos filhos tem? Ela tem... Eu tenho 7. 7? 7. E a senhora tem... Tudo homem, tudo mulher, como é que é? 3 mulheres e 4 homens. Ah, tudo casado já? Não. Tem 3 solteiros. Ah, 3 solteiros. Namora 4 comigo. Que maravilha, né? É. Aí vocês mexem com o que aqui? Roça? Eu também por dia. Por dia? Por dia. Trabalhar, pega comida cedo, vai aí colher. Ah, não, mexia com batata, essas coisas, não dava nada. Ah, não dava? Não dava nada. É só trabalho, só. Obrigado. De nada. É só trabalho, só. Na hora de receber, descontar uma coisa ou outra, aí ficava alguma coisa por outra, né? Verdade, né? Tá difícil, acabou. Né? Aí não mexeu mais, não. É bobagem, né? É muito difícil na roça. Ah, tudo pra cá, tudo na Argônia mexer com uma coisa, tá tudo também por dia. É. É tudo no Boris, mexer com uma coisa, a outra, agora não. Aí virar por dia. De lá pra cá nós encontramos muita plantação de brócolis, de batata. É, vai virar de brócolis, essas coisas. É, né? É a lavoura de batata, né? Uhum. Agora eles plantam, aprendendo a ficar assado, assim, eles entram em sociedade, né? Aí não fica pesado pra um, né? Uhum. Ficou muito difícil agora a vida, viu? E as coisas que eles querem, tá muito caro agora, né? Tá, né? Eles falaram que foi mexer com lavoura de batata, agora e... É o que dá mais, né? Brócolis, essas coisas... Só que dá muito trabalho, né, Dona Maria Celeste? Brócolis, essas coisas não estão encaixando, não. Eles estão achando que não dá prejuízo. Igual a batata tinta. Uhum. Tem que parar pra ir, né? A Madalena tá gravando ali, olha isso.
Lá vem a Janaína chegando novamente. Oi, gente. Eu cheguei com meu filho. Você trouxe minha lâmpada, Jana? Não. Esqueceu. O Cícero tá conversando. Eu não sei onde que é. Quer dar um pause? Busca lá. Filma aqui pra mim. Não, peraí. E tá bom, isso, mãe? Deixa eu filmar. Né? Oi, tá bom? Aqui, tá bom, você? Tô bem, graças a Deus. Meu filho. Que tamanho. O pai dele, né? O pai dele tá junto lá. E eu tenho uma menina de 17 anos. Tá criada, graças a Deus. Que idade tem? Ele tem 14. Ó, Jana, oi, vai fazer 15. Seu café. Ó, tá aqui gravando, não mexe aqui, tá? Tá. Buscar. Beleza, põe aqui pra gravar. Aí, galera. Aí, galera, que coisa mais linda. Olha isso, galera, que luxo. Essa xícara toda bonitinha desse jeito, né? E eu gostaria de agradecer a dona da casa, como que chama? Maria Celeste, olha ela nesse fogão, que coisa mais linda, gente. Que fogão ela, mais ela lindo. Ela é uma simpatia só, uma né? Uma simpatia. A panela, Kaique Oliveira, mostra. Isso é relíquia. É uma relíquia, não tem preço. Olha lá, gente. Que deixa coisa mais linda. Pra vocês olha também. O detalhe dessa panela. Eu conheço o fogão, né? Nossa. Eles têm, né? Eu tenho, mas lógico que não é tão bonito que nem a da senhora. Olha, isso aqui é relíquia, olha isso. Né, Madalena? Isso aqui é da roça, do interior mesmo, né? Você tá na roça? Então, mas o meu fogão é industrial, é comprado. É daquele aquele comprado de tijolinho. Você monta já, pré-montar. Não, eu tô louquinho pra comprar daquele e é bom. Ah, larga a mão daquele, fica com essa aqui mesmo. Ah, esse aqui é muito mais bonito. É muito mais bonito. Olha que coisa mais linda. Muito mais, ele é rústico, bonito assim. Vocês querem tomar um cafezinho? E aí, galera, daquele jeito. Já ganhou o coração de todo mundo aí? Já. Todo mundo ganhou o seu coração também? Tá bom? Como é que tá a senhora? Tá bem, casadinha, tá bom? Agora ficou melhor, hein? Ele tá encantado aqui. Olha o detalhe, Kaique, coisa mais linda do mundo. Tá encantado. Eu tava encantada. Olha aqui isso aqui. Ela tá querendo reformar a cozinha, Cícero. E a Janaína falando pra ela, pra quê? Tá tudo de bom? Olha o capricho dessa Nossa, mulher. O capricho dela, da Maria Celeste. Pronto. Limpinha. Olha limpinha, como é que é limpinha. A gente já viu, nós já percebemos que é mesmo. Então já percebemos. Mas a senhora queria reformar qual o motivo? A gente quer fazer uma dessa e a senhora quer reformar essa? Quer reformar, né? Vocês querem fazer uma dessas? A senhora não vai querer arrancar esse azulejo, não? Quer ligar um galinho? Aí se for mexer, tem que arrancar tudo. Aí mas hoje não precisa mais, né? A senhora sabia que hoje existe uma cola específica que coloca piso sobre piso. Já vem a parede pronto, né? Já vem. É, eu sei dela. Não, essa aí a senhora compra a cola. Olha aqui. É uma cola especial. Passa no piso que a senhora quer e coloca por cima desse aqui. E não cai. Então não fazer nisso. No vida. Chão também não sai. Eu quero de outra cor, que dá muitas sujeiras. Então a senhora pode colar em cima desse. E colar em cima desse. É. Aí não faz muito estrupulinha, né? É, não, verdade. Pode, no final não faz. Não faz estrupulinha. Se eu vim, é que eu não posso colocar que eu trabalho. É. Mas se eu viesse colocar pra senhora não precisa mexer em nada. Só ia tirar aquele armário, aquela geladeira, eu começava de lá pra cá, fazia a guia lá naquele canto. Depois da guia eu ia puxando pra cá. Pra depois sair, se a senhora quisesse passar lá pro lado vermelhão pra sair, entendeu? Então tem que deixar a saída pra lá. Vai dar. Comprei. Isso. Aí vou fazer. Tipo... Troca tudo esse piso e fica a coisa mais linda sem mexer nele. Pessoal, eu estou aqui com a Madalena e a Madalena já filmou. E eu tô tendo o privilégio de voltar aqui e gravar mais a respeito desses pássaros aqui, ó. Perceberam que quando a galinha cantou lá, ele se assustou? Olha como eles ficam à vontade na casa dessa senhora aqui. É lógico que se nós formos ali agora, ele vai levantar voo, né, Madalena? Pode ter certeza, velho. Meu Deus, deve estar pegando minhoca. E que é isso? Mas eu sou reforma pendura na parede pra ter de rir. E ela tá despachando. Aí despachando tudo. Olha só. Pegando minhoca. Deixa eu vir mais pra cá. Vai balançar um pouquinho agora, pessoal. Mas peraí. Olha lá. Bem. Pegando minhoca. Bem. Pegando minhoca, bem. Ah, sim. Tá. Tá.
Deixa eu mostrar um negócio aqui pra vocês. O tacho. Jogar água. Beleza, né? Isso aí tem que comprar, mas no sítio tem que ter essas coisas. Tem. Você quer ver? A história da tapatinha? Da tapatinha. Se eles voarem, pessoal, é o que eu quero, viu? Agora dessa vez eu quero que eles... Pelo que eu tô vendo, não vai voar, não. São tranquilos, ó. Estão correndo porque, com certeza, eu sou estranho aqui, né? Olha só que coisa mais linda. Andando no fundo do quintal como se estivesse bem na casa deles e como de fato estão, né? Eu falei isso, mas como de fato eles estão. Estar aqui não tem esse privilégio, não tem esse fogãozinho aqui de manhã eu cedo. Eu mesmo queria um fogãozinho além da, né, minha casa. Eu daí, tá vendo? Bate-papo aqui com ela, tô falando pra ela, tá nada isso. Muita gente queria ter esse fogão pra cozinhar e não tem, entendeu? Essa maravilha dessa casa, ela tem esse prazer de estar aqui todo dia de manhã cedo e fazendo um cafezinho e explicando pra gente sobre a tabatinha que ela passava no fogão. Eu não gosto de café, tomei o café dela. Café maravilhoso, é docinho. Eu não tomo café, mas eu tomei, tava uma delícia. Eu tô? Cafézinho feito na lei, tomou. Isso pra nós aqui, gente, é muito bacana, porque ela tá querendo reformar a casa. E eu falei pra ela que se fosse minha, jamais eu ia mexer. Guarda o dinheirinho lá pra uma precisão, uma outra hora, e deixa a casa assim como está. Será que é mesmo? Vai fazer isso, vai fazer um passeio. Agora eu vou mexer com a Dona Maria Celeste. Eu trabalhei muito com construção de casa. Só que no tempo que eu trabalhava, os azulejos não eram assim não, Dona Maria Celeste. Eles eram... Imagina essa peça dividida em quatro. Naquele tempo não tinha desse tamanho aqui. Era pequenininho, né? Era pequenininho. Era daqueles quadrinhos. A sua cozinha tá super limpa, super... Nossa, tá, né? Super organizada. A única coisa... A única coisa que ela falou... A única coisa que ela falou, que eu gostei do que ela falou, que é verdade, você sabe disso, é o piso branco. Então, que suja demais. Isso é verdade. Só que se ela botar um piso escuro, agora com o um azulejo verde, não vai ficar bom. Vai escurecer. Assim, olha, sabe, a gente é bobo mesmo. Não sei se é bobo. Não é não, é da hora. Você tirar o branco, você tira um enfeite da cozinha. Então, é verdade. Já tem o armário, a geladeira, o fogão. A cadeira tem o azul, tem a cadeira. Não, deixa assim. Tá bonito assim. Deixa assim. Ah, Madalena, olha o que ela tem ali, ó. Ó, pessoal, vou aproveitar. Eu tiro um enfeite da cozinha. Ela tem ainda o vermelhão, ó. Então, assim que eu falei pra você que eu queria na o vermelhão, essa casa aqui ainda tem o vermelhão, tá vendo? Ó, o vermelhão ou o verdão, que nem a Madalena falou, ó. De manhã você espalha um pouquinho de bicarbonato. E olha as portas, gente. De álcool. Porta estilo, né? Tá vendo? E esse vermelhão aqui é que usava aquele escovão que eu fiz a matéria na casa da Janaína. Pra passar aqui, ó. Só que lógico, né? Com o tempo, você acha, não acha mais aquela cera tão boa quanto era. A parquetina, que era de passar. Mas é vermelhão ainda, tem ainda. Olha a porta de madeira. Tá linda, tá? A porta. Ah, eu quero mostrar a porta. Olha, daquela chave. Aqui pode pôr outra cor. Olha que beleza, ó. Mas aqui, se eu pôr branco, eu tiro enfeite com o branco. E é tramela ainda. Ai, meu Deus, vai mostrar pra quê? Tramela. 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 Tem gente que não sabe o que é tramela. Porta de tramela. Então, essa aqui é tramela. É meu sonho. Ó, e a minha esposa. A minha casa de porta de tramela. Porta de tramela. Que nem era quando eu era criança. Aqui tinha uma estronca. Tinha um estronca. Bom, pessoal, estronca, pra quem não sabe. Eu vou mostrar um cantinho aqui, ó. Dá pra ver que aqui tinha uma peça, ó, aqui. E aqui, ó, tinha que ter outra, certo? Então a estronca era uma madeira grossa, resistente, que colocava aqui, ó. Põe um piso de madeira aqui. Pronto. Pinto de branco. Então, só tem uma coisa, Dona Maria Celeste, que o Madalena tá... Que o Madalena tá me cobrando direto. Não, mas... Ela... Onde que liga a luz aqui, dona? Ou aqui não tem? Aqui não tem. Não tem, não tem. Mas tudo bem. Deixa sem luz, mas tá bom. Será que usa lamparina? Não, é luz mesmo. Então, ela mandou fazer a lamparina pra ela, Dona Maria Celeste. Eu mandei fazer uma lamparina pra mim. Mandou fazer. Querosene ou diálogo disso? Querosene.
Crozeiro? Ó, ela quer piso assim, ó. Ela quer piso assim, ó. Veja bem. Ela quer o vermelhão. É, eu vou fazer o piso. Ou verde, né? Ou verdão. Dar uma ideia aqui pra ela, galera. Eu vou fazer pra ela no sistema quadriculado. É? É, porque se fizer assim com o tempo, ele trinca desigual. Se fizer no quadriculado, faz um quadrado, deixa puxar, aí deixa um pula um, não faz. Faz o outro, pula um, não faz. Ele, quando ele trinca tudo assim, parecendo piso. É, coisa minha. Entendeu? Fica parecendo piso. Viu, Madalena? Reparte. Ele reparte. Eu sei o que você falou. Eu imaginei essas paredes branquinhas e um chão de madeira aqui. Pronto. Já pensou? É. Fechou. É. Fechou. A tudo casa branquinho fica, e chão a casa de fica madeira. Clarinha, né? É. Clarinha e chão de madeira. A janela deixa igual, tá ótimo. Não, a janela, essa aqui não pode tirar. Não, isso aqui é relíquia. É só colocar estronca nela. Uma estronca em cima e outra estronca embaixo. Mas não tirar essa porta. Essa porta que eu tô querendo comprar e não acho. Olha isso. Vou ter que fazer. Vou ter que fazer. Olha lá. Essa porta tem que fazer. Segura aí, eu sou intrometida. Olha lá, olha aí. Tá vendo? Olha isso. Olha que beleza. Eu avei a natureza lá fora. É, galera. E a Dona Maria Celeste querendo mexer na casa dele, eu choro. Eu não mexo na porta, isso aqui é um luxo. Eu choro. É um luxo. Aí, olha. Eu vou andar. Que energia que eu tenho. Eu mexo com a casa tudinho. Tudo. Olha aqui. Você tá limpinha desse jeito. Olha lá na porta pra lá. Graças a Deus, quadrinho. Tá minhas com minhas florinhas, olha lá, vocês. Eu vi lá, e bonita, hein? Olha, vocês. Vi lá, e bonita. Coisa mais linda. Tô com saúde, tá tocando, né? É. Parabéns. Tá tudo lindo. Tem que arrumar uma, ajudar, né? Que a gente... A Madalena sonhando. Deus vai dar graça. Madalena tá babando, Madalena tá babando. Tô babando mesmo, tô sonhando aqui. Como é que gente que ela gosta das coisas antigas? É bonita demais, olha. Tá pra gostar de mim? Tem quase 11 anos mais velha que ela, tem gostado de coisa velha mesmo, né? Gente. Ela gosta das coisas. Ela gosta. Ah lá, emocionou! Que momento! É que ela é criada na roça, né? Não, Madalena, não chore, não, vamos chorar junto, para, vai. Já faz parte da gente. Olha! Emocionou! Meu Deus! Chora! Você pode fazer parte disso tudo, faz essa parte com a gente. É nossa, já não é mesmo? Já tá com a gente, fechou, lacrou! Deixa ela chorar, emoção, galera. Terminou até o cartão meu aqui, ó, a gravação.